Beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. E eu tô numa temporada de 40, mas nem é uma temporada, galera. São apenas 48 horas largado e pelados. Diante a tanto sucesso que foi a terceira temporada, eu decidi fazer um desafio nesses feriadão prolongado de 3 dias aí, galera. Desses 3, eu vou ficar 2 dias largado e pelado no meio do mato. Lembrando que já tem um vídeo anterior pra você assistir lá e entender toda a história, tá? E agora, galera, esse é o segundo vídeo desse desafio. E a missão de hoje, qual é a missão desse vídeo? É construir um abrigo insano nessa selva louca e destruidora que tem, melhor que a gente tá hoje aqui, galera. Gente, olha que árvore insana que eu encontrei para me construir esse abrigo. Melhor, galera, quando entrar numa situação de sobrevivência, temos que usar aquilo que a mãe natureza servir. Então, se você tiver tempo, tiver um pouco de dedicação e um bom olho para ver as coisas, com certeza você vai ver as coisas da melhor maneira possível e vai ver aquilo, galera, como um recurso para ti. Eu, sem dúvida, saí em busca, andei bastante até encontrar esse local onde eu vi essa árvore. Gente, eu não acreditei quando eu vi, galera. Olha isso. Já limpei toda ela e ela tá perfeita, galera. É o lugar ideal para me construir o meu abrigo, para mim ficar 48 horas sobrevivendo, largado e pelado, no meio do nada, galera, no meio dessa selva insana. E aqui do outro lado, vocês viram que eu já escolhi, tá, galera, esse lado aqui. Na verdade, eu pedi pra vocês escolher, galera, porque tem aqui, ó, então dois lados, tá? Esse lado aqui, ele é bem todo ajeitado, tá? Tá até melhor, porém, é do lado de cima. Então, se vir uma possível chuva à noite, provavelmente isso aqui vai alagar. E o lado que eu escolhi foi esse aqui, que a gente já tá, já deu uma ajeitada boa nele, já limpei todo o local, por conta do quê? Tudo isso por conta dessas duas abas. Olha só, essa aba aqui, ela é praticamente uma parede que vai me servir muito bem durante a noite. E esse lado aqui não é tão grande, é bem pequeno, porém vai me servir muito bem também. E é com certeza uma bela árvore, galera, uma sombra excelente. Bom, vamos torcer para que dê tudo certo. Lembrando que agora deve ser em torno mais ou menos de umas, sei lá, em torno de um meio-dia, não sei, o sol tá bem rachando, para vocês verem, o sol tá lá em cima. E pela lei da sobrevivência, quando o sol está lá no alto, significa que é meio-dia. Então, sem dúvidas, é hora de eu começar a acelerar esse abrigo aqui. Afinal de contas, já brinquei demais. Aliás, antes disso, deixa eu só mostrar para vocês como que vai ficar aí aqui. Se eu deitar aqui, olha só o tamanho disso, galera. O tamanho dessa parede perto de mim. Gente, eu estou praticamente bem aconchegado num lugar insano, incrível, com uma vista excelente, com uns belos recursos nessa natureza. Então agora a gente vai dar no pé aqui, tá, galera? Vamos acelerar tudo mesmo.
Eu vou ver o melhor ângulo, o melhor jeito para construir esse abrigo. Vamos ser na canela, porque tem muito trabalho pela frente. E essa árvore aqui, galera, é uma árvore leitosa. Então, preciso ver qual que é essa árvore aqui. Esse leite aqui pode ser prejudicial até pelo olho se a casa espirrar. Mas mesmo assim, todo cuidado aqui vai fortalecer demais nessa ocasião. Galera, antes de mais nada, deixa o like aí, se inscreve, sua inscrição é muito importante para que eu volte a fazer temporadas, galera. Para você que gosta de temporadas, eu preciso aí mais para frente ver uns dias para mim conseguir planejar e enfim ficar alagado e pelado por, sei lá, uma semana. O máximo que eu já fiquei foram, igual na temporada passada, que são exatamente 7 dias. É difícil, galera, não é complicado, não é fácil, tem que programar e projetar muito, tem que ter muita determinação. E também, galera, muito planejamento, porque não adianta nada... que susto, galera. Que susto. Bom, mas não adianta nada, galera. Nossa, um barulho aqui, hein? Não, deve ser um galho que caiu. Bom, mas não adianta nada eu sair sem planejamento algum. Então, o que eu devo fazer é o seguinte. Tenho que planejar, ver certinho. E se vocês quiserem, comenta demais. Eu quero aí. Hashtag eu quero. Que eu estarei trazendo e pensando em novos dias para me trazer nova temporada. E daí, até lá, eu vou fazendo os vídeos top sujeira aqui pro canal, para não faltar nenhum dia conteúdos da hora que vocês gostam aí. Afinal de contas, aqui é o Lagares Pelados Cover, mas com técnicas primitivas. Faço meu Lagares Pelados Cover do meu jeito e não é nada a ver, galera, a Lagares Pelados verdadeiros da Discovery. Se um dia eu puder sim participar lá, meu, será uma experiência incrível, porque afinal de contas eu já tô meio que me especializando em sobrevivência, galera. É uma coisa que eu gosto muito, tá cada vez mais, tô mais criativo, tô mais insano, as pessoas estão me ajudando aí com ideias nos comentários, eu trago vídeo, então isso que é importante. Bom, chega de falar, apenas deixa o like aí, se inscreve no canal, tá? Estamos rumo lá 10 mil, acredito eu, 10 mil seguidores. E logo logo a gente vai bater esses 10 mil sem dúvida e partir pra cima com a ajuda de vocês. Fortalece demais e deixa o like e bora fazer o nosso abrigo insano.
O abrigo que eu decidi fazer vai ser de duas águas, galera. Eu tentei aproveitar aqui alguns recursos da natureza, como por exemplo esse cipó, tá? E também, vamos acompanhar aqui para vocês já terem uma noção. Olha só, galera, eu fiz esse encaixe aqui na árvore, procurei não tentar ferir muito ela para que ela não morra, tá, galera? Depois que eu terminar minha temporada, com certeza eu vou derrubar isso aqui e eu vou tentar passar alguma coisa aqui para ver se ela se regenera. Com certeza ela não vai morrer, pode ter certeza disso, que essa árvore aqui tá bem cuidada. Fiz a escora também, que com certeza todo o peso que vier aqui, ela vai ter que aguentar. Então aqui não vai ceder de maneira alguma. Tendo feito isso, como eu decidi fazer duas águas, eu vou fazer o seguinte, eu vou começar a cortar madeira para me colocar dos dois lados aqui. Esse lado de cá eu tô meio confuso ainda como que eu vou fazer ele, mas para cá já dá para usar essa parte da árvore. Então vai ser bem legal, vai dar certo, galera. Vamos acelerar aqui e finalizar logo esse abrigo, porque daqui a pouco já é tarde, né, galera? Todo o tempo que a gente usa aqui acaba faltando depois, então vamos acelerar, tá bom? Tô ficando fraco já, sei lá. O tempo vai passando e vai desgastando. Isso que é o pior desses desafios.
Bom, pessoal, já estou um bom tempo aqui construindo, já fiz muito progresso, porém tem muito desgaste físico, o que me deixa mais difícil. Infelizmente, com o passar das horas, o sol vai queimando mais ainda e a desidratação começa já a fazer efeito. Também tem a questão dos mosquitos, galera. Tem um monte já rodeando aqui, então fica bem chato, fica bem complicado, fica mais difícil trabalhar, estressante, eu nem penso direito para fazer as coisas. É complicado, galera. Sob pressão, a gente fica ainda mais difícil o desafio. Mas você já pode ver aqui que eu já tenho uma estrutura, galera. Já montei uma estrutura totalmente primitiva. O que, que eu fiz aqui? Deixa eu mostrar para vocês. Vou até levantar de pé para aí vocês vão ter uma ideia melhor do que eu preparei aqui. Percebo que toda essa área aqui do telhado já foi feita e eu utilizei o menos... Gente, eu usei o menos cipó possível. O que, que eu fiz aqui? Como aqui assim tem uma caída, o que, que eu fiz? Eu cortei varas longas e fiquei lá embaixo, então essa madeira não vai descer. A única coisa que eu fiz foi colocar pequenos pedaços de cipó, tá? Cipó de alho que eu costumo usar, para que fique fixada essa parte que ela não levante, porque para descer é impossível. Então eu fiz essa armação por todo o abrigo. Olha aqui, uma ré aqui também, uma ré aqui também, uma ré ali na frente. Então, basicamente é isso, tá? Fiz toda essa madeira. Eu tô pensando, gente, talvez, por enquanto eu não vou fazer ainda, tá? Mas essa parte aqui eu vou simplesmente deixar ela livre. Porque se eu for fazer fogo, vamos supor, aqui nesse pedaço, vai ter que ter uma área livre, né, galera? Não vai poder deixar totalmente assim, né? É quase impossível. Então simplesmente eu vou deixar bem livre essa parte. E a área de cá vai ser a área da entrada. No caso, digamos que eu venha por aqui assim, eu vou ter que entrar para a construção, né, galera? Então vai ser basicamente isso aqui, bem simples. Mas, gente, sinceramente, galera, tá ficando muito da hora, muito bacana mesmo. Esse conteúdo aqui, galera, esse abrigo tá ficando insano. Sem contar essa árvore gigante, cara, foi a melhor coisa que eu encontrei. Eu andei bastante, mas valeu a pena. O que eu tenho para fazer agora é outra questão da cobertura. Eu não tenho muitas folhas grandes para me utilizar, nem bananeiras por perto, nem nada. O que eu devo fazer, galera, é pegar o máximo de folhas de árvore para tentar fazer um acabamento bacana aqui. E como eu sempre falo, galera, eu coloco folhas de árvore e quanto mais folhas, melhor. Então, se eu encontrar alguma folha bacana, eu uso. Se eu não usar, eu coloco excesso, coloco várias camadas até chegar, digamos, a ter uma boa vedação para a chuva, caso dê uma chuva bem boa. Ai, galera, que trabalheira, hein? Tá bem difícil fazer isso aqui. Eu tô achando que tá faltando alguma coisa ainda. Pra falar bem a verdade, esse material que eu tô usando em cima aqui não vai ser eficaz, eu vou ter que usar mais algumas coisas. Eu dei uma volta, encontrei essas folhas de coqueiro, porém elas são muito altas, galera. São esse tipo de floresta que eu tô, ela é uma floresta muito antiga, muito... Sai de mato. Ela é uma floresta muito antiga, muito densa mesmo. Então os coqueiros são muito altos e eu peguei apenas essas folhas que estavam no chão. Eu acho que eu não vou conseguir de maneira alguma subir até o alto, porque é muito alto mesmo e não vai adiantar nada subir lá e não ter uma câmera GoPro para me filmar para vocês. Porém, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar mais uma andada por aí, vou ver se eu acho o máximo dessas folhas de palmeiras, esses coqueiros aqui. E o que eu puder trazer, eu vou arrastar aqui para vocês. E eu não sei se eu vou colocar por baixo, vou colocar por cima ainda, mas... Tem trabalheira para fazer, hein? Estão bem secas, estou apenas com algumas, hein? Thank you.
andar e vamos ver o que, que a gente vai conseguir para me cobrir esse abrigo. Afinal de contas, tem que ser um abrigo bacana, num lugar bacana, sinistro, lugar tenso mesmo, esse lugar que a gente tá aqui. E tem que ser bem feito. Bem feito, que eu digo, uma cobertura boa, né, galera? Não adianta nada ser um lugar perfeito e uma cobertura horrível. Então vamos achar o máximo dessas folhas de palmeira mesmo seca, porque eu sei que a quantidade ela faz a vedação. Quanto mais folhas, mais vedação ela vai fazer.
Pessoal, meu abrigo enfim ficou pronto. Olhem que belezura ficou meu abrigo. Ei, fala a verdade, galera. De 0 a 10, qual nota vocês dão de pontuação para esse abrigo? Eu confesso que eu gostei muito, tá? Esse foi o que... Gente, o resultado dele ficou incrível. Eu olhei assim e falei, nossa, ficou bacana mesmo. Confesso que essa não é uma temporada, simplesmente 48 horas, porém, as 7 dias que eu fiz passado, se eu tivesse feito um abrigo desse, com certeza eu teria bem melhor. Mas também tem a região, né, galera? Porque a região que eu estava não era uma região tão próspera assim, onde eu podia encontrar vários materiais para construir um abrigo perfeito. Realmente lá não tinha nada, eu andei muito naquela selva e tinha dias que eu até desanimava porque realmente não tinha nem uma folha comprida, digamos, muito menos folhas como de coqueiros para mim utilizar. É isso, é chateador, né, galera? É bem triste mesmo, mas eu me virei da maneira possível. Já em compensação, esse abrigo ficou bem foda mesmo, galera. Vou mostrar pra vocês rapidão aí, de perto, um pouquinho mais dele. Vamos lá. Vocês viram que eu tive que improvisar, e situação de sobrevivência é isso, é improviso. Como eu não encontrei, não consegui subir até o alto do coqueiro para conseguir as folhas mais boas, eu procurei pegar o máximo possível de folha seca. Isso aqui, com certeza, com esse tipo aqui, vai me proteger muito. E se acaso chover, veremos, né, galera, se vai dar goteira, se não vai. Pode ser que dê, pode ser que não dê. Somente uma chuva mesmo pra gente saber, mas vamos torcer para que não chova nessas 48 horas. Ou melhor, nem tem 48 horas mais, né, galera, já tem um pouco menos, mas é isso. Essa é uma ideia para vocês verem como que ficou aqui do lado de fora. Olha o tamanho dessa árvore. Família, preste atenção que eu fiz bem no pé dela e procurei usar o máximo dos recursos que eu tinha. Gente, que da hora, hein? Ficou bem insano mesmo. Queria ouvir de vocês, galera. O que vocês acharam do meu insano abrigo? Olha só essa imagem de frente, assim, para vocês terem uma ideia. Gente, ficou muito louco mesmo. Nossa, sinceramente, galera, gostei muito mesmo, de verdade, hein? É isso aí, galera, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado e aprovado meu abrigo, e tenham também dado uma nota boa pra mim. E agora tem mais missões pela frente, galera. Qual será a próxima missão, hein? Acompanhe os vídeos seguintes que, gente, tem uma infinidade de vídeos bem top pra vocês, sem dúvida, galera. Vamos ver o desfecho dessa história, como que eu vou sobreviver, me virar nessas 48 horas, nesse feriadão louco que eu tô passando aqui na selva. Então é isso, é nóis, valeu, até o próximo vídeo, acompanha os vídeos e se inscreva no canal se não for inscrito, deixa o like, um comentário positivo, é nóis, valeu, até o próximo vídeo e fui!